Tem alguém aí? Responda. A senhora, madame? Eu não queria matar a mamãe, eu não queria. Não se preocupe, meu filho. Nós vamos dar um jeito nesse cadáver. Agora, nós vamos para nossa casa de campo. E lá eu vou arrumar mais mulheres para você. Tá bom, filho? Thank you.
as luzes estão todas acesas. O caseiro deve estar acordado. Ele não pode ver a gente. Eu já pus anúncio no jornal, filho. Dentro em breve teremos um novo motorista. Não sei, não. A senhora não acha que estamos correndo risco? Esse cara poderá descobrir o nosso segredo. Não, filho. Nesta casa de campo só vai permanecer nós dois. Ele só será utilizado para nos trazer aqui. E tem outra. O candidato tem que ser um homem só, sem parentes e sem família. Lourdes! Entre, Salvador! Ué, o que está acontecendo? Ah,
está chorando, Lourdes? Aonde está a Eliana? Tudo começou por causa do noivado de vocês. Você não vai. Eu tenho que ir. Volta aqui, não vai. Mas você não percebe que está errado? Mas eu preciso trabalhar. Isso. Eu preciso desse emprego. Por que está mal? Você sabe, o Salvador é pobre. E eu não tenho uma peça para o meu enxoval. Eu preciso desse emprego, mesmo sendo de doméstica. Essa patroa que você arrumou é muito estranha. Onde já se viu? Não quero uma empregada que tenha família. Eu sei, mano. Eu fui obrigada a mentir para ela para arrumar o emprego. Está bem, maninha. Mas eu acho melhor você comunicar ao Salvador. Não, por favor, não. Ele me impediu de trabalhar. Olha, única ele, eu voltaria nos fins de semana. Tá? Ah, eu comunicarei. Adeus. Adeus. Mais voltou. Por quê? Por quê? Por que ela subiu? Se ela estivesse com intenções de se livrar de mim, por que não avisou? Eliana, ela estava realmente apaixonada por você. Eu não posso compreender por que sua patroa não quer empregada que tem família. Eu fui procurá-la no emprego. Sua patroa, com aqueles trajes estranhos, me informou que desconhecia minha irmã e que nunca tinha visto ela. Eu, amortecida com aquelas palavras, saí de lá, sem esperança de não encontrá-la nunca mais. Não posso compreender por que Eliana sumiu. Por quê? Eu achei aquela mulher muito estranha. Se trajava de negro e muito macabra. Eliane mentiu para você. E me enganou todo este tempo. Mas será que não tem ninguém em casa? Alô? Mas você ainda está em casa? Eu estou pensando que você já saiu para faturar. Escuta aqui, sua vagabunda. Daqui a pouco eu vou passar por aí. Se não tiver com a grana, eu vou quebrar sua cara. Thank you.
É você, é? Claro que sou eu. Bonito papel, hein? Eu telefonei pra sua casa, em vez de você estar aqui me esperando, tava lá numa boa. Eu não vou ficar ganhando dinheiro pra você, tá legal? Olha aqui, vagabunda. Não, não, ai! Vou te mostrar se você ai. Vai ou não vai. Não, ai, não, me solta, ai! Vagabunda, não. Sem vergonha! Ai. Aqui, ó, vai! Não. Vai sim! Ai, não. Vai! Que não acredito nas mulheres. Todas elas são traidoras. Só pensa em grana. Não é nada disso, compadre. É sim. São todas falsas. É. Eliana me deixou para nunca mais voltar. Ela voltará um dia. Eu não sei por que ela partiu. A gente era feliz. Sei. Entre e sente-se. Veja, este é o nosso lar, meu e de meu filho. E você vai participar dele também. A única coisa que você terá que fazer é ser agradável para ele. Muito obrigada. A senhora é muito gentil. Eu sempre desejei ter um lar.
Pois desta vez você terá a minha filha. Mamãe? Este é o meu filho. Como ele é lindo. Vai. Vai se divertir um pouco, minha filha. Vai. Vai. Fique à vontade, queridinha. E divirta-se. Divirta-se. Olha que lindo. Calma, Benzinho. Ai, calma. Vamos, rápido. Calma, ai. Enfiando esse charuto na sua bundinha. Thank you.
Este aqui é o seu pai, meu filho. Eu o odeio. Se ele ainda estivesse vivo, eu era capaz de matá-lo outra vez. Ah, mas eu ainda o amo, meu filho. E só vou tirar esse luto o dia em que eu morrer. Lourdes! Oh, Lourdes! É você, Salvador! Lourdes! Veja! Veja aqui! É a mesma patroa de Eliana. Ela está precisando de um motorista particular. E o que eu acho estranho é que ele também não pode ter família. E o que você pretende fazer? Eu pretendo me candidatar ao emprego. E descobrir o que está acontecendo naquela casa. Uhum. Tá gostosa a água, filho? Tá sim, mãe. Pega. Esse moço veio pelo anúncio. Pode ir. Pode ir. Com licença. Obrigado. Sente-se. Você é bom motorista? Tem referência? Desde os 18 anos de idade que sou motorista particular. Você deve estar sabendo. De acordo com esse anúncio, o motorista não pode ter parentes. Eu posso saber por quê? Parentes causam sempre problemas e aborrecimento para os patrões. Por isso que eu sou candidato ao emprego. Eu sou um homem só. Sem parentes e amigo. Eu pago 4 salários mínimo, livre de despesa. Se estiver interessado, pode começar amanhã. Está bem. Amanhã estarei aqui. Até logo. Do mal. Quando vão aprender que Alberto só pertence a mim? Só a mim? Meu filho jamais se unirá a uma mensageira de Lúcifer. Thank you.
Do banho de uma ninfa. Suas palavras formam um cativeiro em torno do meu ser. Sua presença envolve-me em um turbilhão de esplendor, deixando-me completamente fascinada. Jamais eu a poria em um cativeiro. Quando o escravo de sua candura sou eu. Albert, não me abandone nunca. Como pode um homem abandonar a sua própria vida? Eu queria tanto acreditar nisso. Acredite, Sandra. Você é o sopro da minha existência. Essas palavras me fazem tão feliz. Ainda está viva, desgraçada. Desgraçada. Ai, estou doendo. Me ajuda. Escuta. Até para morrer dá trabalho. Que dor. Frio. Olha essa boca! Ai! Que morro de uma vez! Não tira minha vida. Eu quero viver. Cria você uma relíquia eterna. O tempo parou em sua homenagem. Viver. Viver. Você é vida, amor. Pelo amor de Deus, me ajude. Eu não quero morrer. Não. Quero ajuda em sua porfa. Não, por favor. Eu quero a vida. Você vai encontrar nas caldeiras do inferno. Pelo amor de Deus, eu quero viver. Não me enterre.
Você queria era roubar meu filho. Morra! Piedade! Piedade! Por Deus! Não! Não! Para o demônio não existe piedade! Não! Tem piedade! Piedade! Não! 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 Final da história! Viva nossa felicidade eterna! Infinita dos arcos-íris, brindando nossa união. Brindemos! Comandante! Corrida, meu querido. Ela não mais vai atrapalhar nosso filho. Seu lugar, demônio!
O coração dela ainda está batendo, mamãe. Pelo amor de Deus. Está batendo, mãe. Encarnação do mal. Seu lugar é no mundo das sombras. Deixe, mamãe. Deixe. Não chora. Mamãe está aqui, filhinho. Essas pecadoras não vão te fazer mal. Ei, essa cervejinha gelada vai bem, é. Igual aquela onde a gente tomou lá na... Tanto nome da cidade mesmo, não lembro. Mas eu acho que eu não gosto. Ah, minha, e aquela que vai tomar um redondo? Mais alguma coisa? Muito obrigada. Ah, mas... Seu Juca, por favor. Eu... Eu não vou te servir, tia, aqui. Mas eu estou com fome, preciso comer. Ah, é? Me espere aqui, motorista. Certo. Primeiro, o dinheiro dessa conta aqui. Depois, a comida, mocinha. Ô, seu filho da puta, eu sempre paguei tudo direitinho. Ou você me serve, ou eu quebro tudo aqui. Se você me quebrar um copo, eu arrebento a sua cara. Quem é a senhora? Não interessa. Quanto a moça deve? Quer dizer que a senhora vai pagar a conta aí da moça, né? Vou. É, muito bem. Ela me deve 138 cruzados. Só que com esse... Olha aí, com esse prejuízo todo. Garrafas, copos, cinzeiro e mais um vexame. Fica tudo em 300 cruzados. Falta 100. Bem, aqui tem a conta. Agora, por favor, a senhora me retire essa piranha daqui. E vocês aí, pessoal, desculpe alguma vamos, coisa, tá? Filha, vamos desculpa aí. Um pouco. Piranha. Senta aí, dona. Onde você mora, amor? Eu acabo de ser despejada. Você quer ir morar em minha casa? Lhe darei tudo.
Dinheiro, conforto, um lar feliz. Bem, querer eu quero, mas por que vai fazer isso por mim? Minha missão é praticar o bem. Vamos, no caminho eu te explico. Essa dona é cheia da grana. Você quer saber de uma coisa? Se não quiser arrumar mais encrenca, fique por aqui mesmo. Vai pra merda. Você tá com ciúmes. Me aguarde, filho. Já estou a caminho. Até já. Esse é meu filho. Prazer. Muito prazer. Você pode ir para a casa da cidade. Quando for para me apanhar, eu telefono. Mas eu não posso esperar aqui mesmo? Não. Agora vá. Droga.
eu não posso ir embora. Alguma coisa está errada. Yeah.
Nada! Nada! Ai, não! Ai! Ai! Não! Ai! Não! Ai! Ai, não! Cuidado, essa arma é perigosa. Sua munição é venenosa. Você vai se arrepender por ser intruso. Eu já estava desconfiada. E essa sepultura de quem é? E a Eliana, que há semanas atrás veio trabalhar para você, desapareceu. O que fizeram com ela? Ela está enterrada entre os demais aqui. E essa é do meu marido. Por quê? Assassinos! Assassinos! Por quê? Por quê? Meu marido que nos atirou neste pesadelo. Ele era cruel demais para mim, mas eu o amava muito. Meu filho, com 11 anos de idade, foi obrigado a matá-lo. Ai, não! Ai, não! Ai, me toca! Corta! Tesoura!
Construíram um cemitério nos fundos da casa. Tá bom. Tá bom. Madame! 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 Madame!
Eu não queria matar a mamãe, eu não queria. Não se preocupe, meu filho. Nós vamos dar um jeito nesse cadáver. Agora, nós vamos para nossa casa de campo. E lá eu vou arrumar mais mulheres para você. Tá bom, filho? As luzes estão todas acesas. O caseiro deve estar acordado. Ele não pode ver a gente. Thank you.
alguém aí? Responda. A senhora, madame? Quem é? Responda.